O leilão. Um leilão previsto para o próximo final de semana. Deverá trazer entre os itens uma carta escrita por um pastor da Escócia, que estava entre as vítimas da tragédia que ocorreu com o navio Titanic. Em 1912, o valor aproximado da carta pode chegar a 67 mil dólares, o equivalente a 362 mil, 470 reais. O navio, que virou até tema de filme de sucesso, chamado Titanic, era chamado por todos como o impossível de afundar. Porém, 15 de abril de 1912, por volta das 2 horas da manhã, bateu em um iceberg em sua primeira viagem, emergindo nas águas do Oceano Atlântico. Carta. Lógico que apesar do naufrágio do Titanic ser real, o filme produzido conta com histórias irreais. Mas a história do pastor John Harper é real. Ele era ministro da Igreja Batista Valverfi Road, em Londres, quando a tragédia aconteceu. Ele estava indo visitar a irmã e a sobrinha, antes que ele morresse no Titanic. Escreveu uma carta ao pastor Young, agradecendo a ele por sua ajuda. Ele disse: "Meu querido irmão Young, estou escrevendo esta linha antes de chegarmos a Kingstall, para garantir que não me esqueci de você, e especialmente toda a sua gentileza enquanto estávamos no norte." Diz a carta. Ele também comenta sobre o grande volume de serviços religiosos prestados em um curto período de tempo. Quando comentava sobre o fato de ter de enviar passagens de trem para uma irmã: "Eu pretendia enviar as passagens de trem da senhorita Pretty, um pouco antes de partir. Mas, com a pressa, o que foi excepcional, tendo feito 11 ou 12 serviços no fim de semana, não consegui terminar. Vou mandar de Chicago." O pastor Harper escreveu a Young. A revista Christie Post publicou que a carta foi datada de 11 de abril de 1912, 3 dias antes do desastre, escrito em papel timbrado do Titanic e enviado a Kingstall na Irlanda. Pregação. Os relatos contemporâneos dizem que o ministro pregou o evangelho enquanto o Titanic afundava e ele se afogava nas águas geladas do mar. O último convertido, 4 anos atrás, durante uma reunião para sobreviventes da tragédia, um sobrevivente afirmou ter sido último convertido da pregação de Harper durante o naufrágio do navio. Há relatos que ele pregou no último momento enquanto se afogava nas águas geladas. O livro de Atos, capítulo 16, versículo 31, que diz assim: "E eles disseram: crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo, tu e a tua casa."